A UEFA informou nesta sexta-feira que o Manchester City foi banido das competições europeias por dois anos devido a violações das regras do fair play financeiro. O time comandado pelo técnico espanhol Josef Guardiola, atualmente o segundo colocado na Premier League Inglesa e classificado para as oitavas de final da Liga dos Campeões, também foi punido com uma multa de 30 milhões de euros. Essa quantia equivale a 139 milhões de reais. Essas sanções estão sujeitas a recurso, disse a UEFA. O clube anunciou que vai levar o caso ao Tribunal de Arbitragem do Esporte. A Comissão de Controle Financeiro de Clubes considerou que o City é culpado de violações graves das regras do Fair Play Financeiro o princípio pelo qual um clube participante de competições europeias da UEFA não pode gastar mais do que fatura dentro de certos parâmetros estabelecidos para evitar endividamento excessivo e monitorar de perto as injeções de capital dos proprietários. O clube, de propriedade de um membro da família real de Abu Dhabi, também foi punido por ter supervalorizado a renda dos contratos de patrocínio em suas contas no período de 2012 a 2016. O Manchester City já havia sido punido com uma multa de 60 milhões de euros, dos quais 20 milhões em 2014, por violar as regras do fair play financeiro da UEFA.